Sobre a proteção de Deus, declaro a abertura de sessão. Solicito a deputada Gorete Reis que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata da 52ª Sessão Ordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, realizada no dia 24 de maio de 2017. Primeiro período da 3ª Sessão Legislativa Ordinária da 18ª Legislatura. Com a presidência do excelentíssimo seu deputado Luciano Bispo e da deputada Gorete Reis. Secretariado pelo deputado Gerson Andrade e pela deputada Gorete Reis. Após estar ausente das sessões por determinação judicial desde dezembro de 2015, os senhores deputados Augusto Bezerra e Paulinho das Vazinhas voltaram a comparecer às sessões. A partir de hoje, em decorrência da decisão da medida cautelar proferida pelo ministro Marco Aurélio, no habeas corpus número 142.788, Sergipe, e de decisão exarada pelo desembargador Roberto Eugênio da Fonseca Porto, na ação penal número... Agora... 20.16.00.12.04.52 do Tribunal de Justiça do Estado de Sergipe, conforme ofício número 2 de 2017, de 23 de maio de 2017, do Poder Judiciário do Estado de Sergipe, dirigido ao seu presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, lido no pequeno expediente nessa sessão ordinária e registrada nesta ata a sua leitura. Havendo o número legal, o senhor presidente declarou aberta a sessão. As atas das sessões ordinárias do dia 18 de maio de 2017 e a especial do dia 17 de abril de 2017 foram lidas e aprovadas sem modificações. No expediente, seu primeiro secretário procedeu à leitura das matérias. Ainda no pequeno expediente foram aprovados requerimento de número 424 de 2017, de autoria do deputado Adelso Filho e da deputada Maria Mendonça. Requerimento de número 425 de 2017, de autoria dos deputados Vanderbal Marinho e Augusto Bezerra. Em seguida, o deputado Jorge Passos ocupou a tribuna, saudando a todos os presentes, em especial os estudantes do Colégio Luiz Alves do município de Lagarto, continuando, homenageou o Major Vitor, que também assumiu o comando da CEFAP, e antes, o mesmo atuava na Rádio Patrulha com grande empenho e eficiência com respeito a todos. O deputado Francisco Alberto ocupou a tribuna para externar os agradecimentos aos colegas parlamentares pelos votos de congratulações pela passagem do seu aniversário, enfatizando que a energia positiva é muito boa para fazer as pessoas felizes. Finalizando, agradeceu também a todos os amigos que manifestaram carinho e atenção à sua pessoa pelo dia de ontem. Não houve matéria a ser lida na ordem do dia. Estava presente na galeria das autoridades o senhor José Roberto dos Santos, que compareceu a este poder em atendimento ao requerimento da deputada Gorete Reis, no horário do grande expediente, apresentar um projeto que aborda a importância da inclusão do sistema de hidroponia e aquaponia no processo pedagógico. Em seguida, a senhora presidente concedeu a palavra para o palestrante, senhor José Roberto dos Santos, que ocupou a tribuna, saudando a todos os presentes, agradecendo a oportunidade e falou de se sentir feliz em apresentar o projeto. Ressaltou que a economia da água na hidroponia é de 70% e na aquaponia de 90%, gerando essa grande economia tão necessária para os problemas atuais e que recebe a visita de pessoas de todo o país e até de fora para conhecer o sistema. Prosseguindo, a deputada Gorete Reis, por requerer a sua vinda a esta casa, dizendo que o apoio governamental e municipal é de extrema importância, e explicou como funcionam os dois sistemas, mostrando inclusive imagens. Finalizou ouvindo as considerações dos deputados Adelso Filho, Venâncio Fonseca, Garibaldo Mendonça, da deputada Maria Mendonça, e respondeu às indagações dos deputados Jorge Passos e Jair de Glória. 9 vereadores inscritos para explicação pessoal. O deputado presidente Luciano Bispo comunicou que amanhã o grande expediente será ocupado para a palestra com o capitão dos portos de Sergipe, capitão da fragata João Batista Barbosa, que explanará sobre a Amazônia Azul e Última Fronteira. Convocou uma sessão ordinária para amanhã no horário regimental e encerrou a sessão. Sala das sessões da Assembleia Legislativa do Estado de Sergipe, em 24 de maio de 2017. Lidata, senhor presidente. Em apreciação à ata lida, não havendo proposta de alteração, declara aprovada. Solicito o deputado Jefferson Andrade que proceda à leitura do expediente. Requerimento de número 453, de 2017, de autoria dos deputados Luiz Mitidieri e Luciano Pimentel. Congratulações a Vossa Senhoria, Carlos Augusto de Oliveira Fiel Júnior, coordenador de informática da Assembleia Legislativa, pelo transcurso do seu aniversário no dia de hoje.
Requerimento de número 454, de autoria do deputado Luciano Pimentel, congratulações à ilustríssima senhora Fátima Sobral, diretora administrativa do Conselho Regional de Corretores de Imóveis da 16ª Região de Sergipe, pelo transcurso do seu aniversário que ocorreu no último dia 29. Dia 12. Requerimento de número 450, de autoria do deputado Adelson Filho, congratulações ao ilustríssimo senhor Rosalvo Nogueira, radialista, jornalista, cronista esportivo, pelo transcurso do seu aniversário no dia de hoje. Requerimento de número 451, de autoria do deputado Adelson Filho, congratulações à ilustre senhora Paula Azevedo, jornalista da TV Sergipe, pelo transcurso do seu aniversário no dia de hoje. Requerimento de número 452, de autoria do deputado Luciano Pimentel, votos de pesar, excelentíssimo Elber Batalha Filho, vereador de Aracaju, pelo falecimento da senhora Odete Ferreira da Silva, extensiva a seus familiares, amigos e colegas. Indicação de número 192, de autoria do deputado Luciano Pimentel, excelentíssimo senhor governador do estado e a Secretaria de Saúde, representada pelo senhor José de Almeida Lima, que seja viabilizada uma ambulância para a base do SAMU, localizada na cidade de Poço Verde. Indicação de número 193, de autoria do deputado Capitão Samuel. Excelentíssimo governador, plaque implante 30 câmeras de vigilância na cidade de Pedrinhas. Indicação de número 194. Autoria do deputado Capitão Samuel, excelentíssimo senhor governador do estado, para que seja implantada 30 câmeras de vigilância na cidade de Nossa Senhora da Glória. Indicação de número 195, de autoria do deputado Moritz Matos, excelentíssimo senhor governador, e a EMURB, para cobrir o canal de escoamento sanitário localizado na Avenida Canal 3, no bairro Farolândia, em Aracaju. Indicação de número 196, de autoria do deputado Moritz Matos, excelentíssimo governador do estado, em parceria com a Superintendência Municipal de Transportes e Trânsito, SMTT de Aracaju, para implantação da ondulação transversal na rua Josino José de Almeida, localizada no bairro Farolândia. Indicação de número 197, de autoria do deputado Moritz Matos, excelentíssimo senhor governador do estado, em parceria com a EMURB, para a reforma das praças públicas localizadas no bairro Farolândia. Indicação de número 198, de autoria do deputado Moritz Matos, excelentíssimo senhor governador, e a Empresa Municipal de Obras e Urbanização, pavimentação asfáltica das vias públicas existentes na comunidade Barroso, localizada no bairro Farolândia. Indicação de número 199, de autoria do deputado Moritz Matos, excelentíssimo governador do estado e a EMURB, para a pavimentação asfáltica da Rua D, localizada no bairro Cidade Nova, em Aracaju. Indicação número 200, de autoria do deputado Moritz Matos, excelentíssimo senhor governador do estado e a EMURB, a reforma na estrutura do mercado municipal Alcino Barros, localizado no bairro 18 Forte, em Aracaju. Indicação número 201, de autoria do deputado Moritz Matos, ao excelentíssimo governador e a EMURB, a implantação de ondulação lateral na rua Pinheiro Machado, localizada no bairro 18 do Forte, em Aracaju. Indicação de número 202, de autoria do deputado Moritz Matos, ao excelentíssimo senhor governador do estado e a EMURB, pavimentação asfáltica nas ruas José Coutinho e José Henrique, localizadas no bairro Palestina. Indicação de número 204, de autoria do deputado Garibaldo Mendonça, excelentíssimo senhor Jackson Barreto de Lima, com cópia para o diretor-presidente do Departamento de Estradas e Rodagem, doutor Antônio Vasconcelos, sentido que possa viabilizar o asfaltamento da estrada que liga a cidade de Malhador ao povoado Alecrim, uma solicitação daquela comunidade. Lido o expediente, senhor presidente. Em apreciação, os requerimentos e concordo número. Requerimento número 453/2017, doutor deputado Luiz Metidier, Luciano Pimentel. Requerimento número 454/2017, doutor deputado Luciano Pimentel. Requerimento número 450/2017, doutor deputado Adelson Filho.
Requerimento número 451/2017, Adelson Filho. Em discussão, em votação, os deputados que foram aprovados. Em apreciação, o requerimento de pesado de número 452/2017, do deputado Luciano Pimentel. Em discussão, em votação, os deputados que foram aprovados. Ainda no pequeno expediente, com a palavra é para Gorete Reis. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, o município de Lagarto, não só Lagarto, mas toda a região Centro-Sul, hoje está em situação de preocupação pelo fato do hospital regional estar de portas fechadas, né? Tem uma determinação do Conselho Regional de Medicina, uma ação ética, onde eles não concebem o funcionamento daquele estabelecimento sem as escalas completas de profissionais. E como estava tendo muitos dias de plantão sem um número efetivo de profissionais, então foi a determinação, e a partir da meia-noite de hoje, o hospital hoje regional está fechado. O que é que isso quer dizer? Que todos que precisam de atendimento, não só do município de Lagarto, mas de toda a região Centro-Sul, vai ter que ir a Itabaiana, vai ter que ir à Estância, ou vir a Aracaju, porque aquele estabelecimento encontra-se fechado. Então, essa preocupação que a gente, como representante do povo lagartense, está aqui, né, tentando ainda no dia de ontem um contato com o secretário, mas não tive oportunidade ainda de falar com o secretário para saber qual é a previsão, porque conversei com o diretor Walter, que é da EBSES, de lá de Lagarto, ligado à universidade, está no momento de transição ainda em relação a passar efetivamente a federalização para que a Universidade Federal assuma aquele estabelecimento, mas é um processo que eu não acredito que até setembro ou final de ano ele efetivamente seja concluído. Aí teve o concurso público, mas ainda não foram chamados esses profissionais. E nesse momento fica a secretaria também, às vezes, sem querer investir, porque não tem, né, a continuidade para a contratação desses profissionais naquele local, porque logo em seguida a IBSES assume, e essa fase de transição que está sendo penalizada é a população. Então, eu acho que tem que encontrar caminhos, né, possibilidades de não inviabilizar o funcionamento daquele estabelecimento, porque a população está realmente muito aflita e preocupada, porque ter que se deslocar para um local mais distante, em busca de um atendimento de urgência e emergência, realmente deixa a população em pânico. Então, fica aqui o nosso registro, a pedir a sensibilidade por parte do secretário de Saúde, para que veja o mais rápido possível a reposição desses profissionais, para que aquele estabelecimento volte à sua normalidade, seu funcionamento, o mais rápido possível. E um outro assunto, ainda aproveitando, ainda mais um minutinho, eu gostaria aqui também de registrar... Tem mais dois minutos. Obrigada, senhor presidente. A visita que fiz hoje pela manhã ao secretário de Agricultura, Esmeraldo, né, onde tive a oportunidade de falar sobre o projeto da palestra de Roberto, que aconteceu a semana passada, sobre a hidroponia e a aquaponia, mostrando a importância desse no projeto do Ontávaro. Ele ficou sensibilizado com a causa, levará isso enquanto proposta, e é possível, sim, pelo dito da... Viu, deputado Garibaldi, da fala do presidente, do secretário, que é possível, sim, o projeto ser abraçado também com a fraqueza técnica, precisa que a comunidade queira e aceita, e precisa da divulgação. E eu acho que agora é a etapa de irmos lá fazer essa visita, como ficou projetado aqui na fala dos colegas a semana passada, para que a gente faça essa programação de visita ao local, que vá conhecer esse sistema e tentar, inclusive fiz o convite ao secretário para que ele também nos acompanhe, para que a gente possa mostrar também como funciona a viabilidade desse projeto e levar de imediato aos municípios que já foram, aos 15 municípios que já foram contemplados dentro do estado com o projeto do Ontávaro. Então, essa é uma iniciativa positiva, né, e onde a gente vai ter oportunidade também de incluir mais uma ação que a gente sabe que será muito benéfica, tanto para a questão de renda como para o próprio consumo, também as comunidades aí que são atingidas hoje já pelo projeto do Ontávaro e que futuramente ampliar para outros municípios do nosso estado. Eram essas as nossas solicitações na manhã de hoje, senhor presidente.
Para o deputado Luciano Pimentel. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, servidores, imprensa, ouvintes da TV Alese, quero saudar aqui meu querido amigo, liderança do PSB de Poço Verde, Cristiano Viana, ex-vereador, que nos honra aqui com sua presença. Senhor presidente, estive na semana passada participando de um congresso de energia em São Paulo, congresso internacional, a Eco Energy, e muito me contentou em encontrar alguns sergipanos participando desse congresso, preocupados com a energia fotovoltaica, que é um tema, deputada Maria Mendonça, que Sergipe precisa evoluir muito. Nós temos hoje, no Nordeste, o Piauí com grande destaque na geração de energia fotovoltaica, a Bahia licitando agora o maior projeto de geração de energia fotovoltaica da América Latina. Temos o estado de Pernambuco com um trabalho do governo de fomentar, inclusive financeiramente, o desenvolvimento de microgeração de energia fotovoltaica. E isso faz com que o projeto que nós apresentamos nessa casa, que foi votado e que não teve a compreensão da Procuradoria-Geral do Estado, da qual eu vou falar outro dia no grande expediente, que julgou como inconstitucional. E hoje, todo o Nordeste, que tem um alto grau de radiação solar, está se buscando desenvolver projetos nessa área. E nós aqui em Sergipe, que temos uma capacidade de geração muito grande, inclusive através de consórcios que poderão estar sendo desenvolvidos, as chamadas fazendas de geração de energia fotovoltaica. Por isso, nós vamos estimular essa discussão para que podemos inserir o nosso Estado nesse trabalho. Deputado, tem mais 2 minutos. Obrigado, senhor presidente. Nesse trabalho de fomentar a geração de energia, a microgeração de energia. Nós sabemos da dificuldade hoje encontrada para a geração através das hidrelétricas. Mas temos um potencial muito grande para gerar energia limpa através da energia fotovoltaica. E esse congresso internacional que nós participamos a semana passada em São Paulo mostra o quanto o Nordeste está se desenvolvendo nessa geração de energia e o quanto nós ainda temos a percorrer no estado de Sergipe para fomentar a geração de energia fotovoltaica. Obrigado, senhor presidente. Olha, conforme combinado aqui com a liderança da oposição da situação, amanhã nós teremos votação. Vamos votar amanhã a LDO em primeira discussão, porque as emendas que houverem serão na terceira discussão. Então, só por causa dos interstícios. Ok? Vamos agora votar aqui na ordem do dia,
que são só essas indicações para ir folgando aqui, que tem indicação. Folgar essa pauta aqui, que tem mais indicação do que... E o requerimento da deputada Silvia Fontes, né? Que é para segunda-feira à tarde, né, deputada? Ok? Agora na passagem menor do dia. Passaremos a ordem do dia. Matéria a ser deliberada. Em apreciação, os requerimentos de indicação. Indicação número 6, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118. 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, indicação número 86/2017, indicação número 87/2017, indicação 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 96, 97, 98, 99, todas em primeira discussão. Em discussão, em votação, os deputados que vão para as coisas aprovadas. Requerimento número 417/2017, que é da autoria da deputada Silvia Fontes, que vai utilizar segunda-feira próxima o grande expediente para a palestra proferida pelo Dr. William Eduardo Nogueira Soares, vice-diretor da CLINRAD, apresentação do novo sistema de radioterapia do estado de Sergipe, no dia 5 de junho decorrente. Em discussão, em votação, deputados que é próprio aprovados. Passaremos para o grande expediente com o deputado Vanderbal Marinho. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, senhoras e senhores, eu ocupo o grande expediente no dia de hoje para falar sobre o Dia Mundial contra o Tabaco. Eu antecipei para hoje a data mundial de alerta, é o dia 31 de maio, mas como vai haver votação amanhã, então, este dia foi criado em 1987 para alertar as pessoas sobre as doenças e as mortes relacionadas ao uso do tabaco. Não é só o cigarro, charuto, cachimbo, mas todos os derivados do tabaco são prejudiciais à saúde. Mas o que nos preocupa de uma forma mais direta é o cigarro, porque é nesta forma que é utilizada de forma disseminada em todo o mundo que causa a epidemia. Então, quando a gente se referir ao cigarro, vai estar se referindo ao tabaco. Passe o primeiro slide, por favor. O tabagismo, que é o hábito de fumar, causa dependência física, psicológica e comportamental. Então, é considerado pelo CID Internacional, Livro de Código Internacional de Doenças,
já como uma patologia. Então, as pessoas tendem a observar o cigarro como se fosse um fator de risco para a saúde. Na verdade, é muito mais. O hábito de fumar é considerada já uma doença catalogada no Código Internacional de Doenças. Passe o próximo, por favor. Então, é dito que o tabagismo é uma epidemia silenciosa. Por que esse termo aí? Porque as pessoas se acostumaram, porque é uma droga lícita, e se acostumaram com o uso do cigarro até entre seus entes queridos, como se fosse algo normal. No entanto, é uma droga que vicia, causa doenças e mata. Segundo a Organização Mundial de Saúde, cerca de 6 milhões de pessoas no mundo morrem anualmente em doenças decorrentes do uso do cigarro. E essa incidência é maior, como era previsto, nos países de desenvolvimento, os países considerados ainda antigamente terceiro mundo. E no Brasil não é diferente. Segundo o Ministério da Saúde e o INCA, o Instituto Nacional do Câncer, que é o responsável por esse setor, cerca de 200 mil pessoas morrem por ano de doença decorrente do uso do cigarro ou tabaco em outras formas. O próximo, por favor. Então, segundo o Instituto de Câncer, Instituto Nacional do Câncer, o INCA, 80% dos cânceres que ocorrem em adultos são decorrentes de doenças relacionadas ao uso do cigarro. E o câncer de pulmão, em especial, ele ocorre, 90% da ocorrência do câncer de pulmão ocorre em fumantes ativos. E mais 3% ainda em fumantes passivos. Então, uma taxa que atinge até 93% de incidência de câncer de pulmão é em fumantes, ativos ou passivos. Aqueles fumantes passivos são os cônjuges de esposas, esposos de fumantes, parentes, que podem adquirir a doença ou câncer de pulmão, mesmo sem fumar diretamente. O câncer causado pelo cigarro, ele pode comprometer todo o organismo, vários partes do corpo. Antigamente, a incidência maior era de câncer de boca, laringe, por causa do cigarro sem filtro. Com o cigarro do filtro, o câncer foi descendo para mais adiante, mas o câncer compromete todo o organismo como um todo e é a causa mais preocupante, realmente, porque é a causa letal. Passe o próximo, por favor. Este está pequeno aí, mas dá para ver alguma coisa. Aí é um símbolo da campanha assim, de divulgação contra o cigarro, mostrando que a doença pode comprometer o indivíduo em qualquer parte do corpo de uma forma agressiva, sendo que esse comprometimento é maior na área respiratória, com câncer do pulmão em várias partes, e também causa quase que invalidez dos indivíduos. Os indivíduos que fumam durante muitos anos, eles têm uma limitação respiratória, são os indivíduos que têm bronquite e enfisema, que corresponde a 85% das incidências em fumante, essas duas doenças. E também outro setor muito comprometido pelo cigarro, pelo tabaco, é o cardiovascular. A incidência de angina, infarto, trombose, isquemia são muito relevantes. AVC, esse incidente na área cardiovascular ocorre devido ao aumento da viscosidade sanguínea,
devido às várias substâncias que existentes no tabaco, no cigarro, e também pela presença do monóxido de carbono, que é um gás que causa estreitamento das veias, dos vasos sanguíneos, das artérias, comprometendo a circulação. Mas você vê que pode causar câncer de estômago, de próstata, bexiga. Então, várias doenças são decorrentes do tabagismo. No próximo, por favor. Aí é mesmo... Essa figura aí, ela sempre é ilustrativa, porque ela é impactante. Então, você vê que para lidar com fumantes, várias especialidades são requisitadas, porque compromete respiratório, digestivo, circulatório, o cardiovascular em especial, mas é pele, é visão, você vê que o comprometimento... o comprometimento é sistêmico, é de uma forma alarmante. O próximo, por favor. Esse aí é para dar uma ênfase especial, esse comprometimento do cardiocirculatório. Você vê que a isquemia, a trombose é muito frequente, a formação de trombo, a isquemia é muito frequente nos fumantes. Em idade jovem, os indivíduos têm infarto com 40 anos, devido ao que eu falei, a viscosidade sanguínea aumentar, um monóxido de carbono no sangue estreita os vasos e causam muitas doenças gravíssimas. E você vê o AVC, a incidência de um fumante é extremamente alta, o infarto miocárdio em gente de faixa etária mais baixa é comum por causa do cigarro. O próximo, por favor. Agora, por que o cigarro, uma substância aparentemente pequena, libera tantas substâncias com a sua combustão? Mais de 4.700 substâncias são liberadas com a combustão, a queima do cigarro. Mas por que ocorre isso? A gente está acostumado no dia a dia... a lidar com temperatura de 100 graus, 120 graus, 150 graus, que são para fervura da água, que são para cozer alimentos. No entanto, o cigarro atinge temperaturas altíssimas a partir de 800 graus centígrados, até 1000 graus centígrados. Daí, essa queima provoca decomposição em várias partículas, como eu citei, mais de 4.700 substâncias, entre essas gases tóxicos, substâncias cancerígenas, metais, substâncias radioativas. Então, dessas substâncias liberadas pelo cigarro, cerca de mais de 250 são tóxicas ou cancerígenas. Vocês veem ali que até veneno para produzir veneno de rato, você vê que ali tem formol de embalsamar cadáver, você vê que arsênico, que é um veneno, você vê várias substâncias que são liberadas na queima do cigarro. A nicotina ali é o que vicia o indivíduo, é o que causa a dependência. A nicotina não é só causadora de dependência química, ela também é uma substância tóxica em alta, uma quantidade alta, ela funciona também como um inseticida, como um veneno. O próximo, por favor. Algumas pessoas tendem a achar que o cigarro é com menor teor de alcatrão, cigarros diferenciados, cigarros eletrônicos, podem não fazer mal, mas isso não é verdade. Todas as formas de apresentação do tabaco são prejudiciais à saúde. Você vê que o charuto, você fumar um charuto corresponde a fumar 20 vezes, 20 cigarros corresponde a um charuto. Você vê que o narguilé, que é um cachimbo que é usado muito no Oriente, ele é extremamente tóxico, corresponde a fumar 100 cigarros e, além de mais, eles têm um componente a mais, que eles utilizam uma forma de carvão que ainda causa um efeito mais deletério sobre a árvore respiratória, porque o carvão, como todo mundo sabe, ele é extremamente tóxico para as vias aéreas. Aquele cigarro eletrônico, que hoje,
começou a ser utilizado como se fosse um mecanismo para facilitar, o abandono do fumo, não funcionou na prática. E a quantidade de nicotina que é liberada no cigarro eletrônico, ela é muitas vezes maior do que no cigarro normal e é muito tóxica. O próximo, por favor. A gente vê aí o pulmão de um fumante e o de um não fumante, você vê a diferença. É o estrago que o cigarro provoca no pulmão. E o indivíduo fumante tem mais 20 vezes mais chance de câncer de pulmão. E, como eu falei antes, o enfisema pulmonar é uma doença limitante. Todas as pessoas que fumaram por mais de 30 anos, um maço por dia, eles vão ter problema respiratório, vão ter limitação de movimento, dificuldades, às vezes, até de tomar banho e fazer atividades mínimas diárias. O próximo, por favor. O que acontece se a pessoa parar de fumar? Então, aí é um dilema. O indivíduo que fuma, na maioria das vezes, ele já tem consciência que não está fazendo bem à saúde, ele quer deixar de fumar, mas a dependência do vício é muito grande. Vocês têm uma ideia, a dependência química, a nicotina, é maior do que cocaína, do que maconha. Então, a dificuldade em deixar de fumar é muito grande. Às vezes, o indivíduo que fumou por anos requer, precisa de ajuda médica, ajuda especializada para abandonar o uso do cigarro. Mas vocês veem aí que quando o indivíduo para 20 minutos de fumar, a pressão sanguínea já chega ao normal, em 2 horas ele vai... monóxido de carbono já não existe mais na circulação sanguínea. Em 8 horas o oxigênio já normalizou, em 24 horas. Então você vê que o efeito, quando a pessoa começa a deixar de fumar, é brilhante, em poucas horas. E com 5 anos o risco de ter infarto, doença cardiovascular, vai voltar ao que era antes do início, ou igual uma pessoa que nunca fumou. O próximo, por favor. Então, qual é a preocupação dos órgãos que trabalham contra o tabagismo, contra as organizações que trabalham contra o fumo, contra o cigarro? Um dos maiores problemas que existiu muito antigamente, ainda existe em outros países, é a iniciação ao tabagismo em jovens. O grupo-alvo sempre foi os jovens e adolescentes. E no Brasil, felizmente, há muitos anos já tivemos a lei proibindo a publicidade, que deu um alento muito forte, que orientou, serviu de uma forma educacional aos jovens, aos adolescentes. Porque nessa faixa etária, os jovens, os adolescentes, eles têm a necessidade de autoafirmação, eles copiam os ídolos, os pais, as pessoas mais velhas. E por isso que a gente diz que se um médico nunca deveria fumar, porque ele dá um mau exemplo. Felizmente isso ocorre muito raramente, já hoje em dia foi muito mais frequente. E... além de evitar que haja a iniciação do tabagismo nos jovens, é importante proteger os não fumantes, porque esses também estão susceptíveis, sujeitos a apresentarem e a contraírem doenças provocadas pelo cigarro. E também devemos recuperar aqueles fumantes que querem deixar o hábito de fumar. Existem na rede pública de saúde, programas de apoio, de ajuda para os indivíduos que querem deixar de fumar. O próximo, por favor. Mas você sabe que o fumante é inoportuno, todo mundo tem a mania de dizer que o brasileiro, como todo mundo, ele é um pouco negligente, pode ser desobediente. Então, o que funcionou na prática para diminuir a incidência de fumantes no Brasil, que já é uma tendência, foi a legislação atuante, foram as leis. Primeiro, a lei contra a publicidade,
que funcionou bem. Vocês têm uma ideia, quando a Fórmula 1 vem ao Brasil, tem que cobrir aquele nome Marlboro que tem no Fórmula 1 no carro, porque é propaganda de cigarro, não pode circular pelo dia. Depois surgiu a proibição de fumar em locais fechados. E, graças a Deus, nos últimos anos, desde 2015, tem a norma, a lei antifumo 12.546, que já proíbe que se fume em locais públicos, que seja, vocês veem ali na, fechado por um lado só, um todo. Então, qualquer local público, vocês estão numa lanchonete do lado de fora, é proibido fumar. Vocês estão num estacionamento, é proibido fumar. Qualquer local público, é proibido fumar. Inclusive, hoje não existe mais, é proibido pela, por lei, o fumódromo, que existe em empresa. Acabou, a lei não permite mais fumódromo. Porque a fumaça não respeita espaço, ela vai para tudo. O próximo, por favor. Mas aí tem umas notícias menos alarmantes, as melhores, que eu falei que o Brasil tem uma legislação muito atuante, é um dos países pioneiros, ao lado dos Estados Unidos, é um dos poucos que tem uma legislação muito boa, que fez com que a incidência do tabagismo decrescesse no Brasil. Esse primeiro estudo ali de doenças crônicas, feito em 27 capitais brasileiras, mostra uma diminuição da prevalência dos fumantes. E também, uma pesquisa nacional de saúde escolar mostrou que a incidência da iniciação de fumantes nas escolas vem decrescendo. Então, são as boas notícias que, em parte, são decorrentes das medidas proibitivas e educativas que vêm desenvolvidas pelo nosso país. Além de proibir a publicidade, existe a contra-propaganda, que é aquela propaganda dizendo que faz mal. Então, tudo isso tem contribuído para diminuir a incidência do tabagismo no Brasil. A próxima, por favor. Então, por isso, a gente diz que o cigarro é uma droga, ele causa muitas doenças, ele mata. Então, é uma preocupação da saúde pública. A gente sabe que na classe mais esclarecida, mais estudada, diminui a incidência. A gente sabe que o Brasil não está lá no fundo, no fim da linha, da fila, quanto à prevenção do tabagismo. Existem países que são os piores em taxas de incidência, como ou até os continentes africanos, asiáticos. E... Deputado, pode concluir seu pronunciamento. Obrigado. Então, a gente quer aqui alertar as pessoas que o uso do cigarro não é uma coisa inofensiva, é algo que a gente tem esperança que no futuro seja proibido como droga, porque mata e causa dependência. Mas eu concedo uma parte à Maria Mendonça. Colega deputado Dr. Van der Baal, é assim, com muita propriedade que Vossa Excelência chega a esta tribuna e faz uma explanação de extrema importância para todos os assistentes da Alese, para todos que tiveram a oportunidade de ouvir. Graças a Deus que o Brasil está, os seus índices são menores do que outros países do mundo, mas mesmo assim ainda é de muita preocupação, tendo em vista que 200 mil pessoas morrem por ano afetadas pelo cigarro. E assim, nos preocupa sobremaneira, porque os fumantes, eles também prejudicam todos aqueles que estão no seu entorno. Aqui nesta casa, nós tivemos, quando eu cheguei a esta casa, em 95, nós tínhamos um fumódromo aqui atrás, que era terrível. Né? Os colegas que fumavam, ficavam lá, fumavam, mas quando saíam, a gente sentia
né? Aquele cheiro que se espalha por todos os ambientes. Então, eu fico assim, contente em saber que o Brasil está com índices menores, porém, ainda preocupada em saber que os cânceres, 70%, 80% dos cânceres são provenientes do uso do tabaco. É lamentável. E a gente, assim, entende que são temas que precisam ser discutidos pela sociedade nos diversos espaços e na casa legislativa de forma assim muito veemente. Parabéns a Vossa Excelência. Acho que este tema é um tema que requer de todos nós uma preocupação e que nos garante fazer com que essas pessoas se busque sair dessa droga para que, de fato, não prejudique as pessoas que estão em sua volta. Muito obrigada. Obrigado, Maria. Então, o dia 31 de maio é o Dia Mundial de Luta, de Combate contra o Cigarro, e a luta continua. A gente quer que haja sempre uma disposição dos órgãos públicos, dos organizadores para proteger principalmente os jovens, os não fumantes e recuperar as pessoas que estão viciadas, dependentes do tabaco. Obrigado, senhor presidente. Não havendo mais oradores, nem no grande, nem expediente, nem na explicação pessoal, antes de encerrar a sessão, quero lembrar que amanhã teremos votação. Declaro encerrada a sessão, convocando-a para amanhã no horário regimental. Thank you.